Para me testaram lá com dois meses e vinte e poucos dias. Cara, se fosse mais cinco, seis dias, oh, eu tava limpo. Se tu tivesse falado, você tava em contato direto com Por isso o mais... Eu falei que faltou, faltou... Eu nem digo um head coach, eu falo... Eu falo, faltou um, um, um empresário ali Sim. pra falar assim, Peregrino, declara tudo, olha só, tudo que você tomou, seja sincero. Fala. Pô, mas se eu tenho um head coach do naipe do Dedé, assim, eu ah, tenho ele, certeza. Ah, ele Dedé é empresário. Que... Também. Dedé é empresário, Dedé, Dedé sabe do... Do negócio. Ele, ele entende tudo, Dedé é fera. E, e... É, porque quando eu falo head coach, me perdoa, eu tô imaginando, não, não necessariamente, o, o seu principal treinador, mas é o cara que administra um time. Um, um time, aqui. exatamente. Um líder, né? Faltou isso aí, com Foda, certeza faltou. Cara. E quando eu cheguei na, na, na Fight Week, lá do UFC, cara, falar em Dedé, o Rony Marcos conhece é o Rony Marques. Claro. O Rony é, é Dedé. cria do Dedé. O Rony, olhou. O, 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 peregrino? aproveita que tu tá aqui, declara logo que tu tomou essa semana. Obvio, declara, mano. fala pros caras que tu tomou, bicho. Não dá mole, não. Cara, parecia que era alguma coisa me falando assim. É o óbvio. Fala. Mano. Aí eu fiquei naquela... Aí no dia seguinte, o café da mãe, peregrino, tu, tu falou, espera que tu fala, que pode dar ruim. Caralho, o Rony Marques parece falou... que ele tava sentindo, cara. Não é sentindo, ele agencia. Ele agencia, ele, porra. Ele agencia, cara. Ele sabe Aí o cara. Rony, porra, fala, bichão, fala que tá tomando. Aí eu tava perdendo peso. Já tava começando a tirar o peso. Aí eu tava começando a tirar o peso. Aí, a o peso. Aí daqui a pouco o trócoli. Lutou no meu lugar, me ligou, falou: Peregrino, os caras estão me, me chamando aqui pra lutar no teu lugar, aconteceu. Puta caralho, que eu falei: um mentira, rodei. Rodei, fudeu. Rodei. Aí eu fiquei. Eu... o que tá acontecendo? Eu falei, não, pode ser. O que, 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 que será? O que, que será? O que, que será? que que será? Aí daqui a pouco eu mandei mensagem pro Mick. Falei, aconteceu alguma coisa? Aí ele nem me respondeu, Mick. Ele só fez um grupo. Dope, dope, fez um grupo no WhatsApp. Eu, ele e o pessoal do Dop. Aí, porra, cara, aí só a substância lá... Aí eu, caramba, que merda, cara. Rodei, fudeu. Rodei, meu irmão. Aí meu chão caiu. Caralho, pé. Meu chão caiu. Falei, meu irmão, eu tive a oportunidade na minha vida. Só que assim, é... eu não vou ficar me. também me. Não adianta. Já aconteceu, é, pô. Também. Porque eu também não tomei. Eu falei, não vou tomar pra, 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 pra trapacear, porque se hoje eu tenho contrato, eu jamais. Eu, eu, já, eu, eu sei que tem como trapacear. A gente vai falar sobre isso. Eu descobri tá tanta tem como Tem como fazer isso. Tá bom. Mas, nenhum... Mas eu, não... eu não correria esse risco de ficar tomando coisa escondida. Não foi isso? Você tomou porque onde você lutava permitia. Isso, cara. Porque, porra, se tu não tomar, bicho, tu fica pra trás, porra. Porque todo mundo lá tá tomando. Meu irmão, se tu lutar na Rússia se evento da Europa, os é caras... Porra, a pressão, a mão pesada. Não adianta, pode ficar cafapões, pode ficar do UFC... Tem um outro nível. Pô, os caras lutam sem tomar nada. Luta contra caras que não tomam nada. É, tem que ser igual. Tem que ser igual. Não Pode cara Se você não toma... Se tu for lutar na Rússia, onde todo mundo toma, você não tomando, tá fodido. Irmão, é, mudando de assunto um pouquinho. O ACA é o lugar mais duro no mundo para lutar. Todo mundo tá energizado Todo lá. mundo tá no produto, porra. Os caras tomam tudo, porra. O cara toma antes de lutar, toma no vestiário, vai no vestiário. Tá cheio de ampoula, porra. Mentira. Eu lutei várias vezes lá, pô Caralho, tanto Claro, tá, porra. Cara, esse tempo que eu fiquei agora, depois da... Que eu, vou, eu vou falar. O tempo que eu fiquei em Dubai e tudo mais. Porra, eu descobri tanta coisa. Eu conversei com o doutor do UFC. A galera toma o quê no vestiário? Adrenalina? Não, o pessoal toma... Eu até anotei aqui, porque a informação é boa ter, né? Tá ligado que na antiga tinha negro tomava adrenalina antes de lutar? Não, não. Pra já entrar... Não sei. Não, eu tô te falando porque... Me falaram nego, nego mesmo. Eu tomo isso aqui lá na Rússia. Isso aqui é antes de lutar. O quê? É Mildronat com Riboxin. Eles metem no soro. Antes Nossa, de lutar. Eles ideia. fazem um sorinho lá pra tomar. Que melhora a oxigenação sanguínea, os glóbulos vermelhos. Ah, tipo um é, EPO. é É Emácias, é, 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 é isso aí. Melhora. Então melhora a tua oxigenação, tu luta melhor, tu recupera melhor durante a luta. Eles, tão, eles fazem um soro antes de lutar. Os caras tomam isso. Eritroporietina. é ou EPO. É, é, então. Que aqui no Brasil eles chamam de Emax. É. Mesmo efeito. A Ó, e quem tá tirando no evento, tomar essa porra sem sem, sem sem médico não. O coração se, vai negocia embora. O já se fudeu com isso aí. De isso fato, aí pode encorajar o sangue, é... pode dar um trombo. Sinistro, isso é perigoso. Perigosíssimo. Mexer com isso aí tem que ter um doutor. Perigosíssimo. Várias vezes eu tentei é, tomar de cabeçada. Falei, porra. Aí entrei em contato com o médico do Rio, cara... Porra, pô, Pelegrini, eu não entendo muito disso não, cara. Eu vou te passar para o médico de São Paulo. Falei com o médico de São Paulo. Cara, eu não entendo muito disso não. Um ficou jogando a bola para o outro. Não tome. Então, assim, não faz negócio de cabeçada não, que... É foda. É foda. Que é foda. Muito foda. Tu pode se fuder com isso aí. E é inofensivo. Você é. compra facilmente na, fácil, farmácia. na farmácia. Muito mais porra. fácil que um Drateston ou qualquer outro. coisa. Os, os russos tomam muito, né? Os russos, na verdade, eles tomam... Porra... É, é, geralmente, eles tomam testosterona... Junto com, porra, com Masteron, com um monte de coisa. Junto com sempre GH, todo mundo toma GH. Quem tá no UFC a maioria. Acho que 85% tá no UFC, toma GH. Mas GH já roda no UFC, é muito Dois tempo. Dois dias, cara. três dias, porra. Dois, três dias pra sair do sangue. Que isso, cara. Fui em Dubai agora, conversei com o treinador, de cara estão tá no UFC. É, porra, todo mundo toma, peregrino. Todo mundo toma alguma coisa. GH, todo mundo toma Pepti, peptide. negócio uma, uma porra dessa aí todo mundo toma também. Sim. Eu tô querendo saber, eu tô querendo ler mais sobre pra. pra... Pra conhecer. Então, assim, tem testosterona que, ter que sai, sai com 48 horas. Tem, irmão. Só que, por exemplo, o doping surpresa, o exame surpresa, pega esse cara. Então, o doping surpresa. já foi testado é. um dia. Valeu, obrigado. No dia seguinte... Opa, a gente aqui de novo. Entendi. Romero, meu irmão, esse cara sofreu uma sequência de testagem depois daquela vez que ele provou uhum. que o lote de, de suplemento dele tava... Com traço contaminado, uhum. meu irmão. Esse cara foi testado durante cinco dias seguido. Como seguidos. Como é que esse cara ainda tá tomando alguma coisa? Anticamente, usado era bem mais difícil, né? Porra, meu irmão. Borrachinha foi testado três horas da manhã. Sinistro. Desidratando. Ah, porra, dois dias, meu irmão. Sim. O cara bateram num dia anterior e bateram é, no É, mas canso. por que os caras não vão lá pra Tailândia? Por que os caras não vão lá pro Dagestão? Aí sim. Aí é foda. Aí, Aí os sim. caras no Daguestão ficam tomando o quê? Eles ficam tomando a testosterona suspension, que sai 48 horas do ganhar a cosa. Nem óleo, ela é a base d'água. Os caras estão tomando agora. A galera que vai pra Tailândia fica tomando lá, fica lá enchendo o cu de pro prenato. É mesmo? É, eu com duas semanas do corpo pro prenato, Fica tomando pro prenato, testosterona, daqui a duas semanas sai do corpo, aí volta pro. Mas ninguém é testado lá? Cara, então, lá eu ainda não vi ninguém sendo testado. Só que eu conversei com isso. Quando eu tive a reunião com doping, uhum. eu falei, cara, por que vocês não vão lá pra, pra Tailândia? Eu fiquei tava tá meio puto. Por que vocês não vão pra Tailândia? Vocês não vão lá para Dagstão lá pras montanhas? Porque, muita cara, cabra, vai pra lá. lá muita cabra porque vocês não vão pra lá? Pra fazer isso lá pra Xixênia, lá pro Kadirov. Porque você não vai pra lá pra testar os caras. Foda. Não, os caras tomam, pô. Os caras ficam tomando o tempo todo. Só que é o seguinte, a gente, a gente não tem. Ah, quando eu, eu fui no médico, a, quando eu quando com a oficina, eu fui no médico no dia seguinte. Fui no doutor falei, cara, eu quero saber se eu tô limpo. Ele, como é que eu vou saber? A gente <laughs> não tem essa tecnologia no Brasil, não. Tu tá no Brasil, caralho. Tu não tá na Rússia, não, pô. <laughs> eu olhei pra cara dele. Ele, pô tu tá, tu tá no é, Brasil, cara. porra. Você vai continuar pagando passagens de avião mais caras por não possuir o NordVPN? Você vai continuar pagando também hospedagens mais caras só por não possuir o NordVPN? E o pior, vai continuar sem acesso a eventos esportivos bloqueados no seu país ou pagando streamings mais caros com um catálogo menor só por não possuir o NordVPN? Olha só, por apenas R$ 9,34, a NordVPN permite que você acesse a internet do país da sua escolha no aplicativo, independente da sua posição geográfica. Você no Brasil pode acessar a programação dos Estados Unidos, por exemplo, e você nos Estados Unidos pode acessar a programação da internet no Brasil, viabilizando acesso aos conteúdos do país da sua escolha, inclusive streamings e o preço praticado nesses países. Fora a segurança cibernética oferecida, pois a NordVPN criptografa os seus dados, impossibilitando o rastreamento, e ainda identifica e elimina arquivos maliciosos antes do download. Tudo isso por R$ 9,34. Então, ó, através do link na descrição desse vídeo pelos primeiros dois anos, você paga apenas R$ 9,34 e ainda ganha quatro meses extra. Beleza? Forte abraço. O passaporte é... biológico que os caras usam. É difícil não pegar alguma os coisa. Os caras fazem o próprio doping lá na Rússia. Eles vão lá no comitê, eles vão lá. Mas rodam também, irmão. Rodam também, Tanto rodam também. Tanto que nas Olimpíadas a delegação inteira rodou. Oda também, mas assim, pô, é tanta coisa. Tem cara que toma um negócio para limpar, tem coisa que você toma para limpar que não é doping, tem coisa que toma para limpar que é doping. Tudo isso tem Sim. que saber. Mas a mesma coisa é não tomar nada. Se hoje eu tenho oportunidade, né? Pô, eu não tomaria nada. Eu, não... eu já sou forte na natureza, mas é bom tomar coisinha, coisinha. De levinha, pá? É que eu não queria ficar para trás. Eu é tomava uma a... coisinha. Ah, borra, bom para caralho, meu irmão. Tu toma uma coisinha. Hoje eu tô mais sério, já percebeu? Não tô zoando muito não, né? Depois dessa pica toda acontecendo na minha vida. Então, mas porra, você tem só 30 anos. Eu 30 não anos, sei se você precisa não, brother. Não, não, não. Hoje, se eu vou pra você, eu não tomo porque a maioria, a maioria não toma. A maioria não toma. Mas assim, é... se tomar, toma daquele jeito que eu te falei. Mas não, não enche o cu de é equilíbrio, não enche o cu de bomba. Pô, mas como é que eu vou na rua sem tomar nada? Pegar um daguestão desse do wrestling, o cara me derrubar, e eu defendendo, cadê eu morrendo? E troco... Porra, não tem como, irmão. E agora, como é que você vai fazer para fazer o desmame disso e esperar o tempo para tentar de novo ingressar no UFC? Então, agora eu tô tomando uma coisinha. Continuo tomando uma coisinha. De leve, de levinho, de, de leve, tô tomando uma coisa. Durinha, durinha, durinha? Não, parei de tomar essa dura, não. vou falar o nome, <laughs> não, porque eu não, eu não tô querendo. Eu não que... <laughs> Tô querendo. Pô, eu, sou, eu tenho que ser educativo, né? educativo. Peregrino tem que ser educativo. Eu falei, doutor, eu tô mudando, viu? O pessoal não toma isso em casa, assim, ó. Não tome isso. Câmera o, é aqui, né? Minha câmera é essa aqui. Minha câmera essa aqui, sem o um, sem um médico. Tô tomando um negocinho, negocinho tô tomando não, pela sim. saúde. Porque, tipo, eu tava tomando, aí parei, daí aquela porrada parei, aí desregula de tudo. Aí agora eu tô tomando, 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 tomando. Virou anjo, virou anjo? Virei anjo como assim. <laughs> tô tom... Você tava tomando, aí tá, seu tô... eixo fechou. Isso aí, tu parou de tomar, vira anjo. Vira anjo, é isso aí. Ah, o bicho fica. É, ah, vira anjo. Fica, fica. Mas virou tem é de 20, né, meu irmão? Depois que vem. Venda... Tá da Dala não dá jeito, em hormônio dá? não, hein? Não, irmão. tá tarde, tá, hormônio não dá, não. Então, virou anjo, né, cumpadre? Virei um pouquinho. <risos> <risos> mas Eu tô casado, com merda, menino tá bom, véio, tá casado bom. com a, menino. A esposa entende. Ah, mas entende, porra. E também é, é temporário, né? É, pô, temporário. Então, assim, eu peguei. Pô, os cara é zoeira pra caralho, mas <laughs> Quinta série, tá, mano. Quinta série tá foda, cara. É, cara. Aí, então, assim, eu tô tomando um pouquinho. Bem pouquinho. Tô tomando um pouquinho só pra fazer a manutenção. Aí, depois, eu vou, eu vou, eu vou tomar as coisas naturais pra, pra regularizar meu eixo. Aí, depois, eu vou parar. Eu quero ficar um ano sem tomar nada, treinando sem tomar nada. Maneiro. Até pra chegar bem, né? Chegar limpo. Não tem essa, essa dúvida de, porra, mesmo essa incerteza de, ah, será que eu tô limpo? Não, será que eu não tô? Não, irmão. Você tá doido. Então, assim, é aquele negócio que o médico falou. O médico falou uma coisa que eu nunca mais esqueci. Só um minutinho. Felipe, tá em que grau aí? esqueci de perguntar bro. Tá 21 aí, acho que tá dando um calor aqui fala aí irmão. o médico falou assim peregrino uma vez Obrigado. uma vez que você tomou na vida você já é dope você já é mais perigoso que outro cara você pode, pode se passar o médico falou isso? falou isso pode se passar 5 anos se você tomou você, você tem os traços de quem já tomou bomba caralho não sabia então isso. assim ah, o cara tomou a vida inteira ele entrou no UFC Pô, tem um monte de cara no UFC que é cheipado e não toma nada tem cara que tem tem porra mas é porque o cara tomou a vida inteira Sei ele lá, tem eu traço, te confiro, de... eu, eu só... acho que tem. Pô, então era pro Vitor estar tá forte pra caralho quando cessou o TRT dele, né? Ao Vitor tomou muito, né, cara? Aí virou, porra. Ficou igual o. Alvi tá Vitor quantos anos? Não, não. Não tô falando agora, não. Tô falando quando cessou o TRT. Quando ele parou, ele deu uma secadinha, ele ficou meio... Que momido. isso, meu irmão? Virou Betinho, sangue bom, lembra dele? Sim. O sociólogo? Foi igual, mesmo shape. Será que tomou muito? Ué, você tá... mas se o médico falou que quem tomou. Nunca mais vai ser fraco como quem nunca tomou. Eu desconfio para caralho. Tu desconfia disso? Porra, não faz muito sentido se você parar para pensar. Me dou o direito de contestar. Uhum. Foda-se que ele é médico. Ele que me explique. Sim. Né? Porque o que eu ouço e entendo é que é o contrário. Se você tomou, o tomou, fudido, tomou, né, tomou, irmão? tomou, é, eu de repente vi parou... Também. Eu sempre ouvi isso. Irmão. Eu sempre ouvi que você fica Se Você toma, toma, parou, aí você fica... Claro, bicho. Morto, vai dormir... Energia, pedra, Porra. Aí teu, o teu eixo não. não, não demora, demora a voltar. A voltar. Sim, porra. é o normal, é o natural.